Salve, Charles! Salve, Charles! Tudo beleza, Charles? E aí, mano? Como é que você tá? Obrigado, mano. Obrigado pela presença aí. Cadê a galera? Cadê a galera? Cadê a galera? Já volto aqui, vou compartilhar. Obrigado, mano. Obrigado, mano. Se quiser compartilhar, obrigado, Charles. Na moral. Deixa eu ver se tá tudo certo aqui. Se tá. Se tá tudo no brete. Tá tudo certinho. Se tá tudo certo. Thank you.
chegar, cadê o resto da galera? Opa, e aí, Cassião, beleza, mano? Tinha caído? Não, não tinha caído não, mano. Eu não coloquei a. Aqui na Twitch tem que diminuir o KBPS de live, né? Não posso colocar 10 mil igual coloco nos outros lugares, tem que colocar 6 mil. Senão eu não consigo. Senão a live fica preta a imagem. Vai jogar as três? Jogarei. Se pá, jogarei. Tudo na paz, é nóis, Charles. Se pá, jogarei as. Jogarei as duas keyword. Duas keyword. Vou jogar. Sejam bem-vindos aí, galerinha. Deixa eu só fazer um bagulho aqui, mano. Esse daqui, ó, o controle, ó. Tá vendo aqui? A certinho, né? Só que eu tenho que colocar no X aqui, ó. E o X no A. Porque, por algum motivo, esse RetroArch, ele muda o botão, cara. Ele troca o botão. A 1 e a 3? A 3? A 3 eu não gostei, mano. Eu gostei mais da 1 e da 2. Eu acho a 3 meio viajada demais, cara. Deixa eu ver aqui. Nossa. Charles, obrigado aí por compartilhar, mano. Obrigado. Joguei a 2, você não viu ainda? A 2 é legal, mano. A 3 eu não gostei. A 3 achei muito. Uma par de gente não gostou da 3. Legal. A 3 não é boa, a 3 é muito chata. Olha que legal essa aqui hoje, cara. Bem-vindos, mano. Obrigado aí pela presença, Cassião. Charles aí, brigadão, mano. Eu fiquei indeciso aonde que eu ia fazer live hoje. Eu falei, ah, vou fazer na Twitch. O que eu faço? Eu faço na Twitch e depois posto a live no YouTube. Melhor, né? Nossa, velho, que zoado. Depois eu posto a live no YouTube. Nossa, tô ruim na Kickword, hein? Deixa eu ver. Parece que nunca mais joguei, faz um ano que eu não jogo essa hack. Olha.
parte final bem pensado, muito bem pensado mesmo. Obrigado, gente, presença aí. É muito boa essa hack. Essa aqui é legal. Nossa, entendi. Aqui agora não posso não. Olha. Cassião gosta dessa hack, né, Cassião? Caraca, até o Cassião vem na live. Cadê o David e o Caio, cara? Os caras não vêm na live até agora, mano. Será que os caras não gostam mais das minhas lives? Eu fazer até speedrun isso aqui, meu. Ah, tá. Nossa. A2 é legal também. Boa, GG. Bem-vindos. Ele não vem mais, acho que quando eu falar que não jogo mais uma motinha, Cassião. Por isso que ele não vem mais. Nossa, velho. Nossa, não lembro mais essa fase, cara. Olha. Eita, bora. Legal. Hein? Fez bem, o jogo é chato. O Matinho é chato, mano. O Matinho é tão chato, sim, cara. Nossa, essa Kickword é muito boa. Velocidade. Isso aqui é legal, hein? Porque os caras, mano, tipo assim, os caras querem que eu faça live no Facebook, cara, mas Facebook, mano, Facebook já deu o que tinha que dar já, né, mano? Ah, isso é legal essa fase, hein? Ó. Errei. Tô acabando de zerar o GTA V. Quer ver o 6, ó. GTA V é legal, mano.
Nunca zerei o 5, cara. Mas cheguei no meio do jogo, mais ou menos. Eu desinstalei o jogo, tinha o jogo instalado aqui. Aí eu desinstalei. Aí não continuei. Red Dead eu zerei. Nossa, legal essa fase, ó. Sejam bem-vindos aí, galerinha. Qualquer Link Dead. Link Dead. Fazer o Link Dead. Vamos lá, deixa eu ver se sou bom nessa fase. Facebook já deu, cara. Acho que... Roleplay do Red Dead, você não gostou? Nossa, legal. Pegou aqui. Oh, Charles. Se for pra aposentar agora, eu vou aposentar. Não vai ser não. Caiu a live? O fantasminha é transparente. Feliz, hein, gente, você está aí, mano. Pelo amor de Deus, você está acompanhando aí, cara. Ah, tá. Precisa que a live tinha caído, cara. Tô louco. Mas legal, cara. Ó, pra você ver, essa fase é muito boa. Aqui. É muito boa essa fase. Eu acho que não vai dar pra subir não, hein. Demorei. Essa hack foi a primeira que eu comecei a jogar Kaizo com essa hack. Comecei a jogar com essa hack, cara. Acredito. Comecei a jogar Kaizo. Nossa, que viagem. Vocês viram, mano? Nossa. E mesmo assim, não aprendi, né? Assim não aprendi a jogar.
Aprendi com ela e não aprendi, ainda não aprendi. Ah, o PC que você tem roda tudo no outro mesmo, Cassião. Até o notebook que você tem lá roda o GTA no outro. Roda tudo no outro, cara. Bora. Keyword. Bora. Essa hack é muito boa. Essa é muito boa. Eita. Os dois, é, os dois não tinha bocada. Oxi. É que o GTA V já tá bem, ele tá bem, como é que fala? O GTA V tá bem otimizado, então não precisa muito, né, do PC para rodar. Não tem tanto requisito, né? Que ele tá bem otimizado. Nossa, como é que é? Aí fica top. Quando eu joguei essa fase aqui, parava nela, porque esse pulo aqui, ó, eu não conseguia fazer esse pulo aqui, ó, de jeito nenhum. Pulava tudo errado, pulava assim, ó. Agora eu consigo, mas na época era tenso, mano. Nossa, ó. Fácil, hein? É legal a figurinha aqui da Twitch, né? Bora. Chuck City. Chuck City. Olha que legal. Sarra, cara, sarra é muito boa. Opa! Boa. Ah, tá, mano, tô viajando. Quase de prima. A Keyword 2 também é legal, mano. Keyword também 2 é top. Inferno. Olha, pro player demais, ó. Thank you.
Ah, errei, velho. Nossa, que viagem. Nada a ver que eu fiz gole, gente. Olha que boa. Ah, meu bracinho, cara. Yellow Darf, Darf. Olha. Olha. Ah, tá, esse jeito. Tentando lembrar essa palavra. Nossa, eu pulei errado. Totalmente errado. Olha. Olha. Isso aqui é troll, hein? Essa fase eu acho muito boa. Essa fase eu acho muito boa. Eu não consegui avisar lá no grupo a live porque eu tô sem celular, gente. Meu celular estragou, mano. Estou offline. Oxi. Oxi, bora. Nossa, velho. Boa. Pam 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 pam. Oxe, mano, que zoado.
Nossa, mano, que zoado isso aqui, velho. Nossa, velho, pelo amor, mano. Sabe no time isso aqui? Tô desaprendendo. Ah,
Cadê a Ninha, hein? Ninha. Lembrava aquela balinha ali, não. Eita. Ah, tá. Ah, tá. O casquinho já tinha... era. Tá bom. Se o Charles estiver no chat, Charles, avisa a galera lá do grupo, ver se consegue avisar. Não sei se o Charles está no... Fácil. Oh.
coisa legal, essa coisa. E aí, Danilão, beleza? Boa noite. Isso aqui é legal, hein? Quick Word. Nossa, bem legal o Quick Word, hein? Quick Word é... Foi nessa aqui que eu aprendi que eu comecei a jogar Kaizo, mano. Vou jogar nessa. Essa hack aqui. Só de boa, Danilão. Cadê a galera, cara? A galera tá. Você veio pelo grupo ou veio por notificação, mano? GG, nossa. Tem A2 também, vamos jogar A2. Essa A2 é tão boa também. Deixa eu ver aqui. A2 é boa. Deixa eu ver se eu acho ela. Aqui, ó. Tá no download aqui. Ó. Essa A2 é legal também. Essa música tá na cabeça de todo mundo, né, mano? Essa música. Principalmente quem vê TikTok, essas coisas, mano. Que canto dessa música aqui? Deixa eu ver. Happy Birthday. Feliz aniversário. Deixa eu ver se eu entendo aqui. Ah, tá. Tem que fazer também.
tá assistindo o final das lives. Faz tempo que eu faço live, né? Eu fiz live. Nossa, eu não fiz lives. Quinta-feira passada eu não fiz live, né? Ah, é verdade, quinta-feira eu não fiz live. Ah, por isso então. Fiquei muito tempo sem fazer live, né? Meu celular, ele estragou, mano. Não consegui avisar o pessoal do grupo. Né? Eu não consegui avisar a galera do grupo, cara. Meu celular estragou, mano. Mas vou providenciar um tijolão aqui. Boa noite, Alan. E aí, Alan? Tudo bom, mano? Como é que você tá, mano? Depois desse aqui, vou jogar um futebol, hein? Futebol do... Futebol do Super Nintendo, narração do Milton Leite, cara. Já sabe a gambiarra que é, né? Será que é bom, mano? Deve ser bizarro, né? Ó, Alan aí, cara. Demorei fazer live, né, gente? Desculpa, mano. Demora, cara. Deixei. Narração do Milton Leite é brincadeira, né? Olha, essa é uma música legal, hein? Nossa, o meu celular tinha queimado o conector de carga e tinha que pagar R$150. Ah, o meu estragou também, tinha estragado esse conector também, cara, acredita, mano? Avisei lá, obrigado, Alan, obrigado, cara. Aí estragou, eu arrumei, mandei arrumar, arrumei. Agora o sistema dele não quer iniciar, entendeu? O sistema dele não quer reiniciar. Eu acho que ele pifou, mano. Agora ele foi mesmo. Agora ele foi mesmo, cara. Obrigado, hein, Alan, por avisar a galerinha lá. Gente, obrigado, mano. Agradeço demais. Nossa. Cara, tá rápido essas fases, hein? E eu consegui arrumar o conector. Mandei consertar, ficou bom. Sei lá, ficou top. Depois, zoado. Legal, você faz. Isso, legal. Rosa, João. Olha, me lasquei, mano. Agora eu sou um cara sem o celular, é... Nossa, sem o celular é complicado, né, mano?
aí. Ah, tá, entendi. Legal, hein? Eu vou consertar algumas coisas no celular. Mas ainda tenho medo de mexer. E o cara, e o se eu mexo, eu estrago mais ainda, mano. Já. Essa fase é legal, hein? Você também, você manja pra acertar? E dá dó, cara, porque meu celular tá conservadão, entendeu? Meu celular tá conservadão e ele fica toda hora reiniciando, mas não inicia o sistema. Ah, tá, entendi. Tem que fazer. Aí fica judiado, né, cara? Você consegue se mexer só no seu celular? Ah, aqui. Essa música é legal, cara. Se eu mexer, eu acabo de se repintando. Cabaço pra caramba. Amanhã eu vou jogar o God of War, hein? Tá legal. Você tá querendo? Foi você que falou que curtia? Aí eu tinha começado já a jogar também. Legal terminar, né? Não entendi nada. Eu gosto muito de dar uma surra nos erros. Se eu compro o God of War 3 na versão do PlayStation 4,
fazer live, que legal. Daí tem 60 FPS. Fica qualidade bem top. Quebrar o Zeus no mundo. Pior que a luta contra o Zeus é muito épica, né, cara? Muito bom, mano. Isso é rápido. Cara, é muito zoado. Vai ficar. Eu nunca tive outros PlayStation, então. Ah, você nunca jogou. Ah, vou trazer em live então, mano. Você nunca viu. Legal, então. Vai ser uma experiência top. Aí, entendi. Vai ser top, então trazer então. Caraca, que legal, velho. Entendi. Vai ser legal, então, pô. Você viu 3. Eu fiz a live no Facebook, cheguei a fazer até zerar, cara. A época que eu pegava firme nas lives, nossa, fazia 8 horas de live, cara. Cheguei a fazer o God of War até zerar. O 3, cara. Ixi. Mas é. Um dia eu vou fazer live também. Tinha uma pessoa que fazia igual no quarto do dia. Ah, ele não faz mais?
Ele só joga de azar agora que ele faz. Tinha um monte, tinha uns caras da hora que fazia, cara. A lata agora tá assim agora, né? Cara, eu tive muita oportunidade de fazer esses negócios. Live de azar, de jogo de azar, mas não. Não é minha praia. Eita! Zoado. Era dinheiro fácil? Era. Mas e os seus princípios? Vai ficar onde? Tem, né? Vai longe? Não é minha essência fazer essas coisas. Nossa. Perde seguidor, né? Aí você falou de acompanhar. Nossa, esqueci de pular. Tinha o Edu também que fazia live, o Edu das antigas fazia live também. Hoje, eu acho que o Edu hoje não faz mais live. Fazia live de God of War também, direto aí fazia. Nossa! As lives dele era boa. Um monte de cara bom, né? Saiu de lá, né? Eu acho que o Edu agora não faz mais live. Não faz mais live no lugar. Legal. Boa. World 2. Segundo mundo. Legal, hein? Eu acho que você já chegou a ver a live dele, Danilão, do Edu, cara. Esqueci o nome dele. Legal.
das antigas também. Acho que ele fazia só. Ele fazia Downhill e God of War. Direto. Nossa, que zoado, velho. Acho que você não. É. Minha live, minhas lives se acompanham desde quando? Faz tempo também ou não? Faz muito tempo. Você é novo. Ah, os 4 meses. Ah, sim. Apesar que você era antigo. Para o limite. Bora. Parece que a música do Battle Toad. Não. Nada a ver, né? Pula marinha. Conheci através do compartilhamento da minha. Ah, tá. Entendi. Entendi, mano. Legal, cara. Nossa, velho. Aninha é firmeza demais, cara. E ela acompanhava só a live do Lu. Depois ela conheceu minha live, depois ela começou a acompanhar bastante, mais eu sem saber. Mas ela acompanhava bastante o Lu. Não sei se ela acompanha ainda mais. Era que
trouxe um seguidor pra página. Ajuda, ela me ajuda demais, cara. Vocês me ajudam, né? Que você... Ela me ajuda muito no compartilhamento, essas coisas, sabe? E vocês me ajudam muito acompanhando as lives, cara. Não tem nem que... Né? Não tem nem... Agora eu tenho que acertar uma fórmula. Porque eu tinha bastante. Eu tinha. Minha página antiga era muito boa, cara. Tinha um engajamento. Tinha muito engajamento. Ela perdeu o engajamento com o tempo. Facebook afundou as páginas também, né? Mas eu já, nossa, já tive bastante momento assim de chegar a escutar assim o dia inteiro, cara, gente seguindo, sabe? Era bom, mano, nossa. Foi bom viver esse momento. Uma hora a gente começa a viver de novo, né? É só não desistir, né, cara? Começar de novo que é começar tudo de novo é o bicho. Tem um cara também que tá começando tudo de novo também. O cara era fera, cara, no nas lives. Ele me mandava vários, mandava os seguidores dele pra minha página. Era o Romanix, cara, também tá começando também do zero também, ó. Só que ele tá no YouTube, né? Um cara da hora pra caramba. O cara me ajudou também, cara. Eu tava com. Eu lembro que na época eu tava com 5 pessoas na live. 5 pessoas. Ele mandou as 300 pessoas dele na minha live. Eu tava na live dele. A página começou a alavancar, cara, depois que ele mandou os pessoal dele, sim, o pessoal dele começou a curtir e tal. Meu engajamento deu uma voada, cara. Aqui na Twitch pode ser que um dia aconteça isso também, imagina. Você tá aqui de boa, o cara te manda um gank de engajamento seu. Vai dar uma. Agora poucas páginas tem engajamento lá, verdade. Nossa, que legal.
Olha que legal essa fase. Agora o Romanix também tá começando do zero também. Parece ser boa, hein? Olha. Ah, tá. Amanhã eu não sei se eu faço uma. Acho que amanhã eu vou fazer o seguinte: eu acho que eu vou fazer uma live lá no Facebook. Pra quê? Pra mim. Sei lá, vou ver se eu consigo aumentar uma galera lá. Isso é muito difícil, começar do zero é muito difícil. Porque no meu caso eu perdi a página, né? E eu perdi a página e o engajamento perdeu também, né? Live não chegava nas pessoas, cara. Então era difícil chamar as pessoas para vir no outro. Mas bem antes de eu vir para cá, de eu fazer migrar, eu já tava falando pro pessoal, mano, segue eu no YouTube, entendeu? Falar pra galera. Galera, não sei que não ia aqui, cara. Não ia no YouTube também. Aí só veio quem realmente curtiu as lives, né? Cara, essa fase é muito boa. Pessoal que não veio, né, cara? Se eles viessem, tava. Aí o que acontece? Umas 80 pessoas da página foi por. Seguiu lá no YouTube, né? Só que o que acontece? O YouTube não notifica também se o pessoal tá lá, cara? Aí também. Umas 80 pessoas da página falaram pro YouTube. Nossa, difícil, hein? Mas a gente consegue de novo. A gente quase ganhei 300 pontos postando no futebol. Sério? O time se apostou onde? Nossa, velho, zoado. Ah.
tira esse pulo, cara. Fase legal, hein? Nossa, muito boa essa música, cara. Eu vou criar uma hack pra mim, mano. Vou criar uma hack do Rafa Games. Os caras falaram pra mim por que eu não crio uma hack, eu vou criar uma hack. Rafa Games World. Ixi, mano, passa. Nossa, legal, hein? Só não ganhar porque o Vasco levou o gol no último lance do jogo. Sacanagem, velho. Trezentão sem ganhar de boa. Pô, tá melô o Vasco, hein? Arriscar jogando a Grand World. Eu não tô arriscando muito jogar muita. Muita hack. O hack mais difícil não, porque sabe por quê, mano? Porque ela não é. No... Porque tipo, não tem engajamento assim, sabe? Não vale a pena, sabe? Nossa, que isso? Por enquanto, né? Pra começar a melhorar o engajamento, eu vou jogar uma saída mais hardcore. Mas a Grand World 3 já joguei já. Joguei ela em off já. Que é?
Eu jogo as mais de boa pra ficar mais dinâmico, sabe? Nossa! Mas jogarei sim, vou jogar ela sim. Assim como eu já joguei várias hack difíceis, né? Nossa! Do timeline completou 20 lives tentando zerar, eu com certeza vou. Eu como eu já joguei em off, algumas fases eu já passei de boa, sabe? Acho que mais eu demoraria também, mesmo jeito. Mas também demoraria aí umas 20 lives também. Mesmo manjando, sabe? Das fases. É bem preciso a hack também, né? A grampo não é fácil não, cara. Seria uma hack que se chama Pipe Burn. É uma hack bem hard. Pesquisa essa hack pra você ver. Pipe Dream. Eu zerei essa hack aí. Aí você vai ver. Ela tem 5 levels só. Mas os 5 levels é a dificuldade da Grump World, cara. Inteira. Pipe Dream. Tem um final verdadeiro que tem que resolver alguns puzzles. Ela é bem feita, né? Nossa, ela é muito bem feita. Todas são, né? A única Grump World que eu zerei foi a primeira. Só zerei a primeira Grump World. Nem a 2 eu zerei até agora.
Entendi. Nem foi a. Quer dizer, ele é a primeira, cara. Nem a 1, nem a 2, nem a 3 joguei. Saído, né? Legal essa fase, hein? Parece um pouco caibinho. Odeio fácil com essas plantas. Eu gosto, eu não gosto dessa fase na. Eu não gosto dessa fase na. Baby Kazoo World, cara. Não gosto. Eu acho pé no saco. Clássico isso aqui fazer com essa plantinha. Jogando na tela. Ah, você joga no touch, né? Oh, aí tem que ser preciso, cara. Essa fase aqui tem que ser. Tem que ter uma precisão. Nossa senhora.
tem uma portinha ali, cara. Será que tem? Ah, não tem nada a ver com a portinha. Caecas, bem-vindo, bem-vinda. Você é bom, obrigado. Bem-vindo. Ah, vou ter que pôr a configuração do PC aí. Não coloquei. Vou pôr na configuração no. O meu PC é uma RTX. Placa de vídeo é uma RTX 3060. 32 de RAM. Mas eu vou pôr a configuração certinha na. Nossa, muito. Nossa, zoado essa fase, hein, mano. Novo, não esquece de seguir o canal, tá, gente? Isso ajuda muito a gente. E lives todos os dias. Bem-vindo. Quem é novo, bem-vindo, mano. Mas eu vou pôr a configuração aí, legalzinho. Seguir a configuração do PC. Caraca, gente.
muito hard isso aqui, mano. Nossa, a bombinha explode, ela. Tem que ser rápido ali. Explode. Olha. Nossa, muito hard. Passado. Hardzinho, cara. Mas o PC é bonzinho, sim. O PC é de top. Atende os. Ah, tá. Agora foi. Atende os requisitos da live. Entendi. Ah, tá. Vou ir por baixo. Legal. Legal, legal. Entendi. Bem legal se fazer. Bem-vindos, pessoal novo aí. Ah, tá. Saiu por ali, mano. Nossa, hardzinho esse pulo. Hardzinho. Legal. Boa. Tá vendo, Danilão? Tá vendo como já a Twitch já recomendou? Ele parece uma pessoa nova. Nossa, mas aparece uma pessoa nova.
Boa. GG. Nossa. Top. Que desert. Essa música é muito boa. Nossa, boa. Nossa, o time atrás. Esperar mesmo, não adianta. Sou muito. Thank you.
Será, cara? Vou meter um fubá. GG.
Thank you.